Aconteceu na imensidão dos mares do sul. Após violenta tempestade, chegou numa ilha deserta o único sobrevivente de um naufrágio. Robinson Crusoe. Ô, Herculano, aguenta aí que nós vamos ter a nossa casinha, tá? É. Também não ajuda, mas prestas uma atenção. Que é? Tá olhando a patroa? Oh, não. Se você quiser convidar pra morar com a gente, pode convidar, não tem nada. A casa é grande, vai dar pra todo mundo, você vai ver. Oh. Tatara, buzuta, bangu. Gildo? Calma, meu Gildo. Sem braveza. Dá o pezinho, meu Gildo. Dá o pezinho. Vamos trabalhar, né, filhinho? Quem? Que tal? Legal, tá legal. Matriz. Legal, sim, tá? Depois a gente conversa. Vamos lá. Ai, ai. Aí que é pra gente poder resolver a situação, tá? Bonitinha. Onde é que está as coisas? Calma. Aqui. Ah, legal. Legal, hein? Assim, demais, mas direitinho. Ah, que gracinha.
Muito bem. Bom dia, frenética. Ó, oh, dá pra sair um ovinho aí? Obrigado. É, legal. E já vem com sal. Fruta pão. Nossa. Fruta pão. Obrigado, Gabriela. Mas eu não como azeitona. Hélio Virgildo, 20 anos nesta ilha não é mole, hein? Agora vamos nos preparar que nós temos uma surpresa, hein? Parabéns pra você. Querida, oi, muita felicidade, muitos anos de vida. Meus amigos, eu quero agradecer a você a gentileza de terem comparecido. Gabriela, você tá linda, minha filha, você tá uma coisa. E você, frenética, Leon Schultz, você, Herculano, meu filho, muito obrigado por você ter comparecido. Ora, eu sinceramente, eu estou emocionado. Independente de vocês, eu convidei também alguns casais para participar da nossa festa. Galo com a galinha, sapo com a sapa. Ora, o ganso com a gança, prestem atenção nesse casal. O ganso com a gança. Eu convidei o pato, a pata e a patotinha toda. E convidei também um casal muito distinto, o cágado e a sua senhora. Eu não posso conter minhas lágrimas. Me embaga a voz. Convidei também o gato com a gatinha, o casal com a Mardoa. Quanta gente boa. Oh, meu Deus.
Agora pra mim? É, agora. Quer, Judite? Quer? Ah, então estamos pra você, tá? Tá? Agora eu. Eu, Judite! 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 Onde
meter essa Judite. Judite! Judite! Ah, Judite. Olha, vou te perdoar porque você tava no orelhão, né? Tá certo, no orelhão, tá bem. Olha aqui, eu vou trabalhar, hein? Tu fica tomando conta da casa, tá? Ó, olho nos bichos e olho na casa, tá? Legal. Ah, outra coisa. Se o chimpanzé chegar aí, tu namora ele aqui na varanda, que eu não quero que os outros bichos falem. Compreendeu? Eu ia falar. Tá compreendendo como é que é? Tá certo. Olhinho bom, bonitinho. Peraí, já vou aí. Olha, espia só. Ó. Oh. Ó. Oh. Olha, olha. Vem. Oi. Opa. Peraí. É que olhinho bom, bonitinho. Peraí. Olha, espia só. Ó. Oh. Ufa, deixa eu ficar calma, amigo. Opa, pegou mal, hein? Pegou mal, meu filho, pegou mal. Era, taca! Peraí, show, calma. É, paz e amor, paz e amor, paz e amor, paz e amor. Ah, ia! Primeira vez que eu vejo um touro em pé e de quatro chifres. Fala, fala, fala! Fala, fala, fala!
convulso. Se eu despacho sua mãe e família pra babá-la ou nenhum botar defeito. Opa! O que é que há? O frango preto tá vivo? Ô, patuá! Quem foi que fez isso contigo, patuá? Come logo essa maçã pra gente poder conversar, rapaz! A vida de cozinheiro não me agrada, sabe? Não me agrada. Tchô! Acorda aí que teu marido vem aí, hein? Tô falando, hein? É, isso é depois, depois. Mas como é, crioulo doido? Acorda, levanta! Mas não quer nada! Levanta! Que isso? Acorda, crioulo doido! Tu não quer nada? Acorda, crioulo, acorda! Tá. Peraí, onde é que você vai? Peraí! Onde é que você vai? Desce aí! Pronto, Peraí, canibal, peraí, tu não vai comer meus dedos não, tá? Eu, amigo, é? Não, canibal, eu não comer você, você não comer eu, entendeu? Bom, agora quem não entendeu nada fui eu. Como é seu nome? Tudo isso? Nossa! What's your name? Oh, meu Deus! Mas que dia hoje? Que dia, meu Deus? Que dia infernal! Peraí, falar em dia, eu esqueci de mudar o dia de hoje. Stop! Agora. Oh, não precisa. Vem cá. Vem comigo. Eu amigo, hã? Eu amigo. Amigo, é. Eu amigo, hã? Olha aqui. Aqui. Presta atenção. Você vai se chamar sexta-feira. Hã? Entendeu? Ó. Sexta-feira, você. Eu, Robson Cruzué, você, sexta-feira. Entendeu? Sexta-feira, Robson Cruzué. Não. Eu, Robson. Cruzué, você, sexta-feira. Hã? Robson Cruzué, sexta-feira. Eu não vou gravar.
dormir, que amanhã nós temos muita coisa para fazer, tá? Ô, Judite, tá com o mim? De patuá? Bora, cochô! Bora, cochô! Bora, cochô! Bora, cochô! Thank you.
Obrigado, capitão Gancho. Obrigado, mas eu não sei dançar, nunca aprendi. Eu não sigo, menina. Cuidado, hein? Comigo não se brinca, então, ouviu? Comigo não se não é banco de praça. Junto com esse pilantra, as minhas sementes não viajam. A senhora pode ficar tranquila. Ele não vai comer sua semente. Por favor, capitão. Atenda, minha tia. Tá bem. Levem ele lá pro fundo. Vamos! Olha, subir. Afinal de contas, por que tanta preocupação com sapos e cereais? Capitão, é um segredo de Estado. Um segredo de Estado. Vamos dormir, menina. Vamos. Capitão. Sim. Muito obrigada pelo que você fez por mim. Bem, eu teria feito... Vai dizer que é sua obrigação, eu teria feito isso por qualquer um. Uhum. Mas estou feliz mesmo assim. Boa noite. Boa noite, dona Beth. Oh.
dias. E daí? Você está com medo dele, seu covarde? Olha aqui. Se você me trair, eu te mato, você entendeu? Ah. Eu te mato! Ah. Olha aqui! Sabe o que é isso? Mergulho? É! Você quer fazer o meu jogo? Vem! Quer? Você está comigo? Então esse senhor é nosso! Tá ficando bonito, hein? Tá ficando bonito. Bonito. Tá ficando bonito. Quando os canibais chegarem aqui, vão se dar mal. Pô, obrigado. Tocaia. Cobra. Deixa de ser burro. Cara. Cobra. Ah, não, não, não é cobra. Tocaia, tocaia. Cobra. Que cobra. Tocaia. É. Cobra. Deixa de ser burro, sexta-feira. Tocaia. Cobra. Cobra. Então, por favor, dá para o senhor nos entregar o barco. Isso é um motim? Adivinhão. Vocês estão loucos. Esse barco não vale um motim. Está carregado de cereais. Sementes que serão plantadas na ilha de Canaveral. Sementes, né, capitão? É. Não se faça de bobo, capitão. Pessoal, quem foi que disse? Existe plantação de ouro! Eu não sei do que você está falando. Olha aqui, capitão, ouro! O ouro? Por que você não me avisou? Pensei que fosse melhor assim. Ora, deixa de conversa fiada. Leva ele daqui, vamos! Aqui, comigo! Depois de 25 anos, um barco, salvação, barco.
barco salvação. Vai. Oh, mas será que eles vão ver a gente aqui, hein? Oh, não, 25 anos. Ah, é sexta-feira. Faz muito fogo. Fogueira, fogueira. Fogo. Vai buscar lenha. Lenha. Fogo, fogo. Fogo. Muito fogo. Lenha. Eu volto já, viu? Fogo. Sexta-feira. Oh, barco. Você precisa esquecer aquela menina. E tem que me agradecer por ter salvo a sua vida. Muito obrigado. Eu estive pensando e... talvez eu possa lhe ajudar. Agora, depende de você. Gente, estão mandando barcos pra cá. Oh, aguenta aí. Aguenta aí que eu vou arrumar tudo pra eu ir embora, tá? Se o freio falhasse, ó... Graças a Deus, estou salvo. Mas quem é você? Então essa ilha não é deserta? Oh, não, senhora. Eu vivo aqui há 25 anos, sozinho, nesta ilha. Naturalmente, na esperança de aparecer alguma mulher. Oh, então eu cheguei na hora certa. Que susto! Tem canibal por aqui? Canibal tem. Só gostar carne macia. Foi Deus que te mandou pra cá. Não, não, senhora, não foi, não, senhora. Eu vim com minha língua espontânea vontade, eu vim até a pedra, né? Você não veio pra me salvar? Como? Não, peraí, tio, dá licença. Ué, vocês não vieram aqui pra me salvar? Não, mas se nós conseguíssemos recuperar o navio, estaríamos todos salvos. Se depender de mim, estamos todos morridos. Ladrão que rouba ladrão.
tem 100 anos de perdão. Eu não vou esperar para repartir o ouro. Meu ouro, eu quero comigo. O Gaúcho, quando é que vamos repartir o nosso ouro? O que está acontecendo aqui? Eu vou repartir esse ouro de acordo com o direito de cada um. Mas já... Mas só quando eu quiser. Eu sou o chefe, sou o comandante de vocês e quero respeito. Mas o que é que você quer, hein? Eu não entendo nada dessa máquina. Sexta-feira, acha melhor levar a máquina. Ah, que isso? É muito pesada sexta-feira. Sexta-feira forte! Verdade. Tira essa peça. Ué, por quê? Peça preta. Sexta-feira preto, bom.
cara estranho no navio. Eles estão mexendo no motor. No motor? Sim. Vamos lá. Nós vamos conhecer o barco, foi isso. De onde vocês são? Bom, na ilha... Explica pra ela de onde cheirando a coisa boa, hein? Tem canibais por aqui? Olha! Sr. Hobbs, seu comandante, olha! Você sabe onde ficam os canibais? Sexta-feira sabe. Sexta-feira não vai lá, não vai lá. Calma, chefinho, calma, calma. Primeiro vamos guardar a peça, primeiro vamos guardar a peça. Confiança em mim? Tenho, mas quero poder. Minha senhora, quem dá ordens aqui agora sou eu. Chefe, chefe! Roubaram a peça nessa. O motor não funciona, não podemos partir. E com essa calmaria não adianta, Zero. Com os diabos! Ora! Eu aposto que isso é obra do capitão safado. Ah, se eu pego ele... Não pega porque não quer, ele está na ilha? Isso mesmo! Caolho, reúna os homens! Vamos pegar as canárias na ilha! Certo, chefe. Mas você fica aqui! Mão de gancho de uma figa. Quero ver se o gancho vai conseguir pegar o capitão. Na hora de repartir o ouro, ele bancou o tal. É, nessa divisão também tem a minha palavra. Afinal, ainda sou dona do navio. Só preciso que esteja alguém comigo. Pode contar comigo. Vamos!
piratas. Pelo contrário, eles têm que ficar na pista da gente. Não estou entendendo. Não, depois eu te explico. Vamos, vamos, vamos. Na pista! Na pista! Se a gente não achar esse comandante, eu mato vocês. Você promete ouro e depois quer matar? É isso mesmo. Açúcar e cinco. É assim que vocês merecem ser tratados. Pelo contrário, estamos salvos. Deixa comigo. Você tá louco? Eles vão te ver. Peraí, me larga, mas sai daí. É isso que eu quero. Me larga! Ih, alô! Vai, me bagar, vai! Você vai vir cá? Você tá brincando com a mole? Calma, capitão, calma. Vamos devagar. Uma coisa de cada vez, senão embola tudo no meio do campo. Vá lá? Vá no meio do campo. Entra no buraco. Oh, buraco, sim. Tem sombra de fundo, serve um buraco. É, mas vamos de braço, vamos logo, vamos. Ei, aonde é que nós vamos sair? Sexta-feira, sábado. Ah. Não tô gostando desse buraco, hein? Calma, esse negrinho deve saber o que faz. Sabe, sabe. Não, tá bom. Abracadabra!
Então vamos logo. Sexta-feira. Oba-suba! Alô, alô, vai, Bangu. Morunga, tanga. Morunga. Chegar. E quem mandou você rezar? Quem mandou? Eu sabia que você viria nos salvar. Oh, meu Deus, eu mereço isso. Eu mereço. Você tá bem, amor? Estou. Olha. A minha flor. Vamos embora, que não vai avisar a sua filha. Vamos embora, tá certo, sim, tá bem. Vamos lá. Carreto não estava no programa. Até que enfim passou. E a atenção deles. Não, pelo amor de Deus, não faça isso. Não tem perigo. Enquanto eu afasto os piratas, você leva eles até a escalera. Fica lá perto da casa do Hobbs. Depois eu encontro vocês. Assim haja um homem.
Vamos, todo mundo. Entupiu o buraco. Patrão Robson está preso. Robson preso? Oh, a minha vida sem ele não tem sentido. Eu vou salvá-lo. Não, dona corajosa, mas deixa. Eu, Vulcão, nós vai entrando bola. Deixa, tia. Se ele garante, então vamos procurar o escalé para não perder tempo. Vamos. Vamos. Vambora. Ganso, o grito vem de lá. Vem de lá o quê, seu imbecil? Eu ouvi bem, não sou maluco. Ele vem daqui. Vocês todos, esparem-se. Esparem-se. Vamos procurar o homem. Vamos. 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 Feiticeiro não gostar. Devorar branco primeiro. E sexta-feira não querer. Manda ele devorar a vovozinha dele. Agora rolou, vai lá. Vai lá, galô, vou lá. Vai lá, galô, vai lá, galô, lá, galô. Salva, Gratelo. Vida! Vamos embora, vamos embora!
Um minutinho. Leão, olha a tua sobremesa ali, tá? Vamos! Vamos sair fora daqui! O nosso caiu no fundo do mar, capitão! Agora cala a boca, seu burro! Galera se aproximando. Vou avisar o caolho. Puxa vida, você não deixa ninguém dormir. Eu acho que tem dois barcos se aproximando. O quê? Dois barcos? Parece que está abandonado, né, ô? Temos que soltar os presos e dominar os amotinados. Vocês vão por ali. Tá. Foi o gancho! Jura fidelidade a mim? Juro, capitão, por tudo! Sabe que poderá ser enforcado quando chegarmos à Inglaterra? Sim! A vida está toda sob controle, capitão. Vamos, rapaz, imediatamente. Vamos!
capitão? E o gancho? Ficou na ilha com os outros. É um castigo bem merecido. Capitão, capitão! Que foi? Capitão! Tá faltando a peça mestra! Robson! Deixou, seu capitão. Cadê a peça? A peça? Ah, sim, a peça. Ô, sexta-feira, cadê a peça? A peça tá guardada. O senhor Robson guardou o baú cabana. A peça! A peça! A peça da máquina! Agora a gente não pode partir. Eles vão voltar. É claro, idiota. Você pensa que eu não pensei nisso? Canibais estão atacando a cabana do Robson. Prepare o escalé, depressa! Capitão, por favor, dessa vez eu vou. Eu preciso salvar meu noivo. Sim, mas vamos rápido. Vamos. E agora, capitão? Eles são muitos, não adianta resistir. De agora em diante, é cada um por si. Vamos, quem puder. Bagunçando a nossa casa, olha. Eles não podem fazer isso. Afasta-se da parede, seu Palermo. Isso aqui vai dar um tirinho só. Bum! Bum! Sexta-feira é louca. Não, mas é só pra assustar, é só pra assustar. Segura aqui. Aqui, ó, bota a mão aqui, a outra. O dedo aqui, assim, segura. Quando você achar, você atira, tá? Não! Aqui. Agora vamos embora, que nós temos que apanhar a peça, tá? Tá. Vamos embora. Os canibais foram embora. E nós vamos sair fora daqui antes que eles voltem. Espere, por aí não. Pelos fundos. Vamos, vamos. Epa, peraí, começa aí. No momento, não vai bala, senão vai bala. Dá a peça pra sexta-feira. Pedir quem? Pede aí, é peça, peça do navio. Peça navio? É, não, é isso, peça do navio. Dá! Peça navio? Ah, dá, olha a bala, olha a bala, olha a bala, olha a bala, hein? Agora todo mundo pra cabana. Pra cabana! Cabana! Ah, todo mundo, cabana. Vai, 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 vai. Vai pra cabana, todo mundo, vai. Vai, vai, vai. Vai logo. Vai, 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 vai. Vai. Homem branco burro. Oh, burro. Vaca tiro não tem marcha. Oh, vaca marcha não tem tiro. Não tem tiro. Não tem tiro. Vamos embora. Atrás deles. Thank you.
Vai ter muitas cabanas, umas sobre as outras, 20 andares de cabanas. Me adiantam 20 cabanas se eu queria apenas uma. Mas você vai ter a mim, meu querido. Aqui eu era tão feliz sozinho. Eu tinha meus pássaros, minha cabra. Sexta-feira, minha liberdade. Puta maldade.